Opa! E aí, pessoal, beleza? Outra vez, bem-vindo a mais um vídeo de Speedrunners! Com o Selbit, pro Selbit ser humilhado pra mim de novo. Agora é a grande final, hein? É a grande final. Quem vencer será o vencedor da Malásia. Ah, mas eu já comecei aqui muito bem. Olha aqui, ó. Eu, pra quem não sabe, eu sou tubarão e o Fênix é o unicórnio rosa, porque isso combina com... Caralho! Meu Deus, você tá muito na ponta! Para de correr! Selbit, não pode correr, você sabe muito bem. Começou desde 1930. Corrida? Olha aí, na sua cara. Cai nas caixas. Não! Desviei, não, não, não! Levanta, mulher! Falou! Não! Falou! Desgraçado! O mundo gira com os pires em favor do tubarão! Toma essa! Nossa! Nossa! Que reviravolta, pula. Que diria, meus amigos! Homem-Aranha! Quem diria, meu não, amigo? Não, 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 não! Que reviravolta insana! Ele caiu no conto da menina. Eu tô chegando, Selbit. Eu tô chegando pra me vingar. Eu tô chegando pra acabar a minha vingança. Então vinga essa! É, vinga essas caixas inúteis que você usou. E vinga esse míssel! Nossa, caiu no conto mais do que a menina. Tchau, Selbit. Tchau, Selbit. Não, não, não. Tchau, Selbit. Nossa, Selbit, meu Deus, você tá muito... Não! Agora já era. Rapaz! Peguei o impulsionador do impulso ali. Homem-Aranha, nos prédios de Manhattan. Sempre Manhattan, né? Eu odeio quando eu erro aquele papa! Opa! Nossa, o que aconteceu ali? Nossa, o que aconteceu aqui? Consegui! Consegui fazer o bônus! O bônus da interface! Interface, Fênix? Interface, sim. Ai, ai. Cai nos pombos correio aí. Isso! Isso! Não. Olha lá. Tá preparada, Selbeta? Eita, o quê? Tá preparada, Selbeta? Que isso, Selbeta? Ah, eu errei tudo, mano. Você foi pra pegar outro? É. Pode crer, isso não funciona quando... Não! Ai! Mas aí tá... Homem-Aranha nos prédios de Manhattan, tem que passar aí. Homem-Aranha nos prédios de Manhattan. Deu falha, deu ruim, deu ruim. Que isso, velho? Vem cá, Selbita! Ah, mas você acha que eu vou, mas eu não vou. Ah, eu tô a canção é mais, muita mais fúria alta no coração ela. E nos meus dedos agora. Que isso? Meu ah, Deus, nossa, você... era uma mina. Era uma mina, não era um homem? Droga! Ah! Caralho! Ah! Nossa, como esse segundo acertei? Não, pera, aí vamos. Ah! Nossa, que idiota, que triste. Ai, que triste agora. Homem-Aranha sobre os prédios de Manhattan. Ah, não acredito. Você acha que eu vou perder, mas eu não vou perder. Eu vou simplesmente vir pra cá e você vai cair no contra o Vingário. Não caí. Fui mais Vingário do que o próprio Vingário. E agora caiu. Agora caiu no contra o Vingário. Agora eu caí. Ele tá saindo tudo diferente. O Nino utilizei ali o negócio. Como pode ser visto na câmera play. Câmera play pra quem não sabe. Meu Deus, tá tudo indo tão errado. Tá tudo dando tão errado. Você tem o gancho do Hulk. Exato. Mais potente que o Hulk. É o gancho dele. Sobre os prédios de Manhattan. Eu sei que por cima você vai por baixo, incrível. Agora mudou. Agora mudou. E agora isso significa que o Hulk. Ó, oh, fiquei atrás porque eu sabia que você ia me rucar. Ah, mas será que eu vou? Droga. Não! Não. Ah. Meu Deus, essa batalha tá muito acerrada, a gente não perde nunca. Ah, rapaz. Ó. Será que eu vou soltar o Hulk? Você sabe que se você soltar o Hulk, eu solto o Hulk, né, Selbit? Ah, mas aí a gente vê quem é o vencedor da batalha final. Tá... Não! Não! Você sabe que se eu vencer mais uma... Eu ganho também, né? Você sabe, né? Eu sei, por isso que eu vou ganhar. Não! Ah! Como? Não é possível, William! Homem-Aranha sobre os prédios de Manhattan! Homem-Aranha sobre os prédios de Manhattan! 20 segundos, o que é aquilo? Vai explodir o mundo, Selbit? Não, vai ter a borda vermelha da morte. A borda vermelha da morte, não! Pelo menos a borda vermelha da morte, todos sabem que eu tenho muito medo disso! Da borda vermelha da morte! Selbit, isso daqui não vai acabar se não for a borda vermelha da morte. Isso, meu Deus! É. Não! Oh!
borda vermelha da morte. A borda vermelha da morte está vindo. E a música fica do mal. Não. Não, eu tô na borda vermelha. Tchau. Não! Que saco. Caraca, essa foi muito difícil. Homem-Aranha sobre os prédios de... Exato. Consegui. Ah, então pega essa, Selbit. Nossa, você viu ali embaixo? Peguei. Ai, peguei mesmo, peguei com a minha cara. Pegou com a cara. Pra quem não sabe, o Selbit é cara dupla. Por isso que ele consegue pegar com uma cara. Porque a outra fica intacta. Exato. Todos sabem que nós precisamos de uma cara. Ai, o Hulk! Você tentou me bolar, mas a bola foi mais rápida que eu. Tentou me bolar? Me Hulk agora, ô otário. Caraca, você conseguiu ir por cima? Nossa! Você viu? Aham. Uhum. É mó foda ir por cima ali. Homem-Aranha, sobre os prédios de Manhattan. Consegui acertar os prédios de Manhattan. Ó, não. Vai lá. Não! Não, pera aí, pau. Palmas, por favor. Essa foi muito boa. Essa foi muito boa. Pra quem não entendeu, foi uma virada transversal ali que causou uma fatalidade no Selbit, né? Exato, agora a gente vai mais uma, última. Aleatória, vai. Aleatória. Olha, esse mapa aqui a gente não foi. Esse mapa aqui, eu vou te dizer qual que é o segredo dele, Fênix. A gente foi nesse mapa. A gente só tem dois mapas aqui nesse jogo. A gente tá com algum problema aqui. Tá difícil. Porra, Selbit, que saco. Tchau. Ah, perdi. Tchau. Já. Que idiotice naquela parte. Começou bem, começou bem. Qual é o nosso problema naquela parte? Olha. Não sei. Ah, essa daqui é a do laser, adoro a do laser, porque a do laser tem, ó, ó. É verdade. Passa pelas minhas caixas do inferno, hein. Passando, mas nossa! Não! Bugou, não é possível. Não, eu foi muito bonito essa. Essa foi muito bonita, você pegou no meu caninho? Seu miminho. Oi, Selbit. Tchau, Selbit. Não! Eita, caralho! Quase. Não, não! Homem-Aranha, sabe aonde, Fênix? Aonde? Morrendo, né? Porque tchau, Selbit. Morri. De novo, 2-1. O mesmo conto se repete. Mas o conto se repete, mas se repete mais rápido que o conto que foi contado, Fênix. Ah, é? Não, Capitão Hulk não. Tudo menos o Capitão Hulk, não! Não, não! Não! Um abraço. Você conseguiu. Você mandou manda muito beijo ali. Para a família. Você mandou muito, você me deixou no espinho. Aqui, ó. Selbit, essa daqui vai ser pra você e pra sua família também, ó. Toma. Aqui, ó. Pegar esse daqui vai ser muito bom. Aí, ó. Perfeito. Como que não? Como assim? Ah, eu tenho que ativar? É, controle remoto. Filha da penca. Filha da penca. Ai! Não! É muito bom o seu grito. Foi genial. Parabéns, nossa. Merece um like. Deixa o like aí se vocês gostaram. Um beijo, um queijo e um Selbit pra vocês. Tchau!